Boa noite, Brasil! Boa noite, até a mais linda do meu Brasil. Gente, começa agora o nosso sensacional, o nosso programa aqui de toda quinta-feira, que está imperdível, por sinal. vou falar sério? Vocês não sabem com quem eu troquei um Lero, com quem eu conversei. Nada mais, nada menos que Sérgio Rei, gente. Um dos maiores cantores do nosso Brasil, que conquistou fãs de todas as idades. Porque ó, de pequenininho ele fala, né? De pequenininho até de mais velho. É apaixonado por esse grande cantor, né, de sucesso. Gente, eu conversei com ele, a gente cantou, a gente deu risada, ele fez piada e ele é um galanzão também, né? Porque quem não lembra ele de Pantanal na novela, certo, Sérgio? Roda aí que a gente quebra até uma prosa com você, roda aí. Gente, o meu convidado tem tudo a ver comigo. A gente tem essa coincidência, sabe, de amar o Pantanal, que sabe que eu sou pantaneira legítima, né? Sou lá do Mato Grosso do Sul, Dourados. Estou aqui com o meu belo tereré. Que a preparação, não sei se o Sérgio já tomou do meu jeitinho aqui, do jeito de Dani de fazer o tereré. Depois eu vou dar para ele provar meu tereré. <laughs> Estou com esse maravilhoso, gente. Galã de novela, canta bem, toca o berrante, usa um chapéu, que é uma coisa maravilhosa. Sérgio Reis, que honra recebê-lo Aqui no Sensacional. Que saudade que eu tava de você, homem de Deus. Também, Meu que amor, bom. muito obrigada, tá? Por estar aqui Agradeço comigo. <laughs> é, quando, quando me ligaram, eu falei, tô aí, não quero saber. É. Porque nós somos amigos, graças a Deus, né? Ou seja, você tá bonitão, hein? Bonito Mas eu quero saber, eu quero, depois você vai me passar as dicas de beleza que você faz. Não vamos revelar agora, não, pro público de casa, Sou porque bom... eu queria começar. Ah, tem várias. Bonito, charmoso, canto bem, modesto e mentiroso. Que mais? <risos> <risos> que bonitinho. Ô Sérgio, você é. Nossa, e a gente fala de Pantanal, né? Assim, você é muito marcado né? pelo Pantanal e tal. Sim. Mas você é natural você, você é natural de São Paulo, né? Eu nasci você no nas... bairro de Santana. No bairro de Santana. Meu pai era de Osasco, aqui pertinho. Ah, vizinho, aqui, Meu pai Osasco. Era vizinho. Uhum. O papai, quando em 1910, em 1915, ele tinha cinco anos, ele disse que ele subia uhum. na árvore para ver a boiada passar. Uhum. Que é a avenida principal de Osasco hoje. Gente, olha que coisa. há então, muito tempo isso, né? É. E minha mãe era carioca de laranjeira, dona Clara. Ô Sérgio, mas essa assim, é... como que você assim, era na escola? Você era, estudava, gostava? Ou você era mais o turma do, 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 turma do fundão, ou gostava de estar ali na frente, a turma do gargarejo, né? Que a gente fala? Eu estudava, então, eu... tinha cabeça boa, eu dificilmente. Eu, eu lia e já, já eu era bom. E assim, os bailão da vida você frequentava, assim? Como não tinha? A época da Jovem Guarda, né? Era só festa. E os bailes de carnaval que tinha no Tieteiro, no Espéria. E, era e cê, gostoso. Você era pé de, assim, pé de valsa, assim, gostava de dançar? Gosto, sempre gostei. Você sabe que tem uma pessoa que eu entrevistei que falou que dançou muito com você, a não. Lucimara pa a, a Paris. Lucimara muito... a Paris. É, ela, ela era vizinha dos VIPs, na rua Juvita. É, ela falou que aprendeu, acho que aprendeu a dançar com é, você. Ela dançava dois... em todos os bairros. O irmão dela era muito meu amigo, ela também. Tivemos um, uma adolescência praticamente juntos, né? Porque ele era do mesmo bairro. Os VIPs também, do mesmo bairro, do mesmo local. A gente se reunia na esquina, sabe? Galerinha, né? Vai a uhum, esquina, sim. não fazer nada. Fica na esquina, né? Batendo papo. E aí, de sábado, tinha um clube lá em Santana que chamava Clube dos Médicos. Uhum. A gente ia dançar, né? Punha o sapato de verniz preto, novo. Ia, né? Pro bailinho. E ele também ia. Aí a gente dançava rock, E Ele twiste. é pé de valsa dança bem? Dança, dança. dança. É. E é um amor, né? E assim, namorava muito naquela época? Não, não era tanto. Tipo de ter três namorados ao mesmo não, tempo? Isso não, isso, isso não. Não, não. Isso não, não. Isso não, não. É, era só a única. Era... É, Enfim. sempre a namoradinha. Uh -huh. certa. Como a minha esposa que está aí. É só ela. É só ela. ela. gostei, hein? Eu Mas... tenho de amigos que gostam tanto da família que tem duas famílias. <laughs> Ai, meu Deus. <laughs> e você fala, você pode contar quem são? São, são cantores? Não, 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 não. não, conta, né? Não, eu não vou falar nada. Amigo, Mas... quer, fica sossegada. <laughs> Lazareto, você, <laughs> Sérgio! Olha! Agora eu vou ficar encabulado e vou botar um detetive aí na vida dele, coitão, hein? Ah, me deixou é meu... com a pulga atrás da orelha, é hein? Meu irmão, pelo é, amor de sei. Deus. Ô, Sérgio, mas assim, essa paixão assim pela música, por esse lado mais sertanejo, assim, porque você, can... você cantava outro estilo de música, né? Pelo que eu vi, assim. Olha, Dani, eu já cantei tudo que você possa imaginar. A minha cultura musical é muito grande, porque uhum. o meu avô veio da Itália em 1900 e pouco. Uhum. Meu avô tocava sanfona, meu tio Aldo tocava sanfona, o outro tocava violino, meu pai tocava violão. Olha só. Então a nossa casa, é eu nasci casa na, de artista. Eu nasci na véspera de São João, 23 de junho. Era só festa de São João. Quentão? Quentão, bife na chapa, batata doce no meio da fogueira. Ai, que delícia! Uma delícia, então. O papai um, um conjunto de seresteiros, os amigos dele. Então, é, eu comecei a cantar bem jovem. Com sete anos, eu já cantava Orlando Silva. E cantava. como que você entrou assim na, na profissão? Tipo, agora eu vou, vou ser profissional da música, vou viver disso. Como Veja que foi? Bem, eu cantava bem. Eu comecei a cantar em Calouros, com 16 anos. Cantava no Calouros. Tinha, tinha um apresentador que era da, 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 da que era a Globo, antigamente era era, era Jaime Moreira Filho, uhum. Calouros Todd, eu cantei Conceição, depois virei amigo do Calbi, uhum. recebi o Calbi nos meus programas, sabe? Eu tive uma Nossa, vida profissional história maravilhosa. maravilhosa, hein? Uhum. Uma coisa uma história bonita. Mas você lembra do seu primeiro show, assim? Hoje, primeiro show primeiro que eu dei, primeiro show que você ganhou o dinheirinho, né? O corim de rato que você foi lá. Cinco e... mil cruzeiros, não me lembro quanto era. Em Mairiporã. E, e aí, ah. começa. Aí eu, nós temos um amigo em Santana, que tinha o programa Telefone Pedindo Bis na Bandeirantes. A Bandeirantes, rádio e TV. A rádio, não tinha TV ainda, era só rádio. Rádio Bandeirantes. Rádio Bandeirantes, 1958. E o Enzo ali era meu amigo. Ele tinha o Telefone Pedindo Bis, tocava, a pessoa olhava, ah, eu gosto, quero ouvir de novo Sérgio Reis. Aí toca o Sérgio Reis. To, e aí, ele me levou para Chantecler. Os diretores da Chantecler era Palmeira, da dupla Palmeira e Biá. Uhum. Palmeira e Biá. E o Teddy Vieira, um dos autores do Menino da Porteira. Olha, Olha que as coisas já estão escritas. Lá vou eu para uma gravadora sertaneja fazer teste. Uhum. Fui lá, aí... Como é seu nome? De Johnny Johnson. Não, aqui não. não. Aqui é sertanejo. Naquela época tinha Nerino uhum. Silva. Edith Veiga, com Faz, me rir, o que anda, dizendo, era sucesso, né? Uhum. outro nome. Eu falei, não, meu nome é Sérgio Bavini. Não, Sérgio Bavini não. Eu falei, minha mãe é Reis, Clara Reis Bavini. Sérgio Reis, Sérgio Reis é bom. Ted Vieira mexendo nos arquivos, eu falei, Ô Sérgio Vieira, Sérgio Reis é bom, né? Ele olhou assim, Sérgio Reis, Sergio... É bom, é bom, bom para falar. E gravei o primeiro 78 rotações em 58 veio bolero. Né? Enganadora. O destino te fez assim. E lá fui eu cantando. Porque assim, a, a época da Jovem Guarda foi uma loucura, assim, na, na sua vida, né? Também, ah, assim, foi, né? Foi, foi, Sucesso Coração de Papel foi forte. Foi demais. forte, né? Por que, que você escolheu o sertanejo, assim, para ficar tão enraizado em você? Agora você vai saber, Deus já faz tudo certo. Faz, né? Tá, com certeza. Eu tinha 10 anos de idade uhum. e eu gostava de ouvir Tonique Tinoco na Rádio Bandeirantes. Ah, eu adoro Tonique Tinoco. Na beira mano. da tuia era o programa. Uhum. Eu não tinha projetado chegar direto no sertanejo. É. Eu tinha feito sucesso em 72 com a música Menino da Gaita. E eu fui contratado para cantar num baile de debutantes em Tupaciguara, ali no Triângulo Mineiro, naquela uhum, região sim. ali de Minas. Tinha duas mil pessoas no baile. E o Edinho Santa Cruz era bem no começo que estava com o baile. Aí ele começou o baile de novo e fez a introdução do menino da porteira. Quando ele fez isso, todo aquele salão fez... Ei, todo mundo. Todo, o salão inteiro cantando. Ouvi aquilo lá, falei, meu Deus, olha a música do de Vieira, pô. Eu gravei o Menino da Gaita, eu posso gravar o Menino da Porteira. Hum. Vou pegar esse público aqui. E quando você se deu conta que você estava muito famoso, assim, que você estava. Era a febre do momento, assim? Foi o com, com a Quiridinho. música, com essa música. E depois com o filme. Menino da porteira sim, foi 4 milhões sim. de espectadores. Mas né? muito, né? É, eu quebrei o recorde do Arte Palácio. E também de vendas também do Menino da Porteira, também, né? De, de o vendas. O lançamento do filme, da música, ah. a música deu tudo, todos os prêmios. E os fãs, assim, como que. Os fãs, assim, como que são a, a, essa relação de você com os fãs? Ah, é normal, porque eu sou bagunceira, né? Você fãs fã de tudo que é idade, né? Sim, eu digo, A Ângela fala que é mamando e caducando. <laughs> Ela fala isso? É de mamando e caducando. <laughs> Entendeu? Ah, que bonitinha. Então, ah. é, é, é muito gostoso. É. E você sabe que tem, uh, tem um fã... Acho que, acho que show, você estava em algum lugar que apareceu um fã... É né? muito bonitinho, que às vezes vai, as, as crianças vão né com berrante, aquela coisa assim, né? O pessoal gosta disso. E a gente viu umas imagens, trecho de um show, que apareceu um menininho acho que de sete anos. Olha aqui, ó. A gente pegou essa imagem para te mostrar. Ah, foi você essa se semana. Revelou. Foi, agora recentemente, ó, cê, olha lá. Você gosta de tocar o berrante? É, eu acho que faz dois anos que eu toco berrante, comecei com cinco, tenho sete. Olha! Bonitinho. O que bonitinho. Deixa eu ver esse berrante. Onde foi isso, aqui. Goiás. Nova Veneza, terra dos italianos, 40 quilômetros de, de Goiânia. Nova Veneza. Fantástico. Que demais. E ele estava com um berrante tão grande. Maior que ele. Eu falei, esse berrante é assim? Ele falou, não, é do meu tio. do meu tio. Aí eu, eu peguei e falei assim: você não tem berrante? Ele não. Aí quem tem fazenda? Meu tio. E eu vou lá e toco o gado com o berrante. Foi tudo bem. Esse berrante que eu dei para ele, um berrante que quem faz para os meus berrantes é o Jairo Agrize, um amigo meu, família uh -huh. Agrize. Ele é do Espírito Santo, mas agora mora no interior de São Paulo. Eu dei aquele meu berrante que era uma relíquia para mim, branco. Aí eu peguei e falei: não, você vai levar esse berrante. Eu dei para ele, ele falou: quanto tempo eu vou ficar com esse berrante? Ele é seu, menino. Tô te dando um presente. Falou. Ele não. não acreditou que eu ia dar o berrante. Olha que ele. bonitinho. Era o um berrante levinho. E você bonitinho. sabe que, que a gente foi atrás do menino, né? É. A gente foi atrás desse menino e ele mandou uma mensagem para você, ah, você acredita? Bonito, a gente foi cara. vasculhar a vida do menino. Que coisa ali. E aí então tem um depoimento da família. Olha Olá, só. Sérgio Reis. Tudo bem? Eu sou a mãe do Estevão. Ah, o Estevão. garotinho que o senhor presenteou com o berrante no nosso Festival Gastronômico Italiano na cidade de Nova Veneza. Estou aqui para agradecer ao Senhor pelo apresentaço que o Senhor deu para ele. Sempre foi o sonho dele ter um berrante e tocar com o senhor. Desde pequenininho ele vem assistindo os vídeos do Senhor pelo YouTube. E ele realizou esse sonho. Nós estamos aqui para agradecer. E aí, meu amigo Sérgio Reis, lembra do garotinho que o Senhor presenteou com o seu berrante, da festa que o Senhor deu aqui em Novos Veneza. Eu quero agradecer a Deus que Ele te deu muitos anos de vida. E para matar a saudade do senhor de toque de berante, eu vou tocar um toque aqui pro senhor. Ah, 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 que bonitinho. Senhor, que educadinho, o senhor daqui. Ó, aqui, Serginho, para você, Sérgio. Gente, ah, que coisa fofa, né? Esse é. Você perguntou como é o relacionamento? É isso. É isso aí. E, e eu me dou a eles. Eu não eu tenho essa frescura de andar com segurança, não tem isso. Você gosta de, desse Gosto. contato físico, de Eu vou no mercado chegar, fazer compra, eu demoro ah. uma hora para fazer compra. <laughs> Mais duas para conversar com as velhas lá dentro. <laughs> né? Sou eu e o Padre Alessandro, o rei da velhas. É. Velha. é. Oh, meu Deus. Então, ah. e aí eu mandei, esse berrante é novo, chegou ontem. Olha que porque lindo! Porque eu dei aquele para esse menino. Falei, não, já me manda um berrante novo aí, porque eu tô, tô com os meus muito grandes lá, não quero levar. Aí ele me mandou isso aqui. Nossa, lindo e por tem sinal, um som é? Tem um bonito esse aqui. É, tem, deixa eu ver. Mas você toca bem, um berrante, hein? O quê? A vida toda tocando também, né? É, eu sou bom que de chifre. Tem muito fôlego? Bom de chifre. Ai, <laughs> ai, ai, Sérgio. Ô, Sérgio, e assim, a gente tá falando de fã, assim, de algum é. fã, assim, passou do limite? Alguma fã? Porque você sempre foi galazão de novela, Pantanal, e Rei do Gado e não sei o quê. Né? Porque você que esse tamanho todo, de chapéu e não sei o quê. É, tal, às tal, vezes tal, acontece ou? alguma coisa que te pega de surpresa. Uhum. Como aconteceu numa cidade de Minas Gerais, em Piuí. Eu estava deitado num hotel, até um hotelzinho simples, gostoso demais, com um calor danado. Eu tomei um banho, cheguei de viagem, deitei. O tenor era meu motorista do ônibus. De repente eu acordo com uma morena bonita em cima de mim, nua. Nua? Pelada? A, pelada, nua, nua. E você estava pelado? Não, eu estava de, de, de pijama, de, de, uhum. de, bem leve. Já tomei um susto, né? Eu estou dormindo, aí eu vi que ela não estava bem. Ai, sério, sério. Eu peguei, cobri ela, falei, Tenora, vem cá. Chamei o cara do hotel, demos um banho frio nela. Ela estava bêbada? Não estava bêbada. Ela estava com os amigos bebendo num bar lá, puseram talvez um perventinho um de examil na bebida dela. Nossa, falou, Vai lá, meus um fez Cinderela? É, é. daí, coitadinha, ela foi Nossa. desorientada. Nossa. E bonita enrolamos ela no, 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 lençol. No, no lençol, no coisa, para ela se aquecer, uhum. tomamos do bem gelado nela para ver se ela dava uma é, reagida. Reagiu. Aí ela acalmou, o, o dono lá, o homem fez um café quente para ela, deu. E quem é você onde você está? Eu estou na casa do fulano. Eu falei eu conheço, sabe onde é? Então põe a roupa, ele te leva na casa do seu tio. E assim levaram ela, entendeu? O tempo passou. Depois eu fui fazer um show numa cidade lá perto de Belo Horizonte. Quem aparece? Ela e o noivo. Meu Deus. Linda. De... Ah. Sérgio, lembra de mim? Olha, eu lembro, sim. Nossa, você lembrava dela? Passava, lembrava. se passaram quanto tempo, assim, mais ou menos? Uns 4, cinco anos. Aham, uhum, sim. Lembro, claro. Como é que você estava? Tá? Falei, estou bem, esse é meu noivo. Aí ele falou, Sérgio, você foi campeão, né, cara? Você preservou a honra da minha noiva. Olha. São raros os homens, os artistas, que fazem isso. Fosse Ou, outro, da mulher bonita nua lá, nunca queria saber. Uhum. Eu não, graças a Deus, não. Fiquei amigo dele, falei: você já viu ela nua? Não, eu já vi, Bobão. <risos> <risos> Brinquei com ele, ele falou: tá bom, mas tudo bem. Mas olha, foi. Uhum. Desculpe, eu tive que te dar banho. Ela falou, eu sei, você, eu sei tudo o que você fez. Uhum. Eu só vim aqui para te agradecer, me trouxe um um doce de queijo, uma coisa, Olha. Que fizeram de presente para mim e fiquei amigo deles. Olha, Nunca que mais demais. vi, mas gostaria de vê-los porque são histórias boas que uh -huh. acontecem na gente que você faz amizade. Ou seja, eu fiquei sabendo uma história, eu achei um pouco inusitada essa história sua, ah. hein? você foi cantar numa casa noturna, e aí, o negócio tipo era festa do, do, quer dizer, sem pijama, sem roupa, sem nada, né? Tipo, pelados em Santos, né? tipo o Pelado era onde? Onde que era o show? Bauru, lá Bauru, na Eni. Pelados em Bauru, <laughs> né? Mas então... esse é um empresário, amigo meu, que eu não vou dizer o nome dele. <laughs> o cara tinha grana fazendo aniversário. Vamos lá na Eni. A Eni era uma, uma chácara grande. O que, que acontecia? A, mo a moça entrava lá para trabalhar, lá, ela dava um carro, fazia exame. Tinha médico, uhum. tinha o apartamento delas separados. Uhum. Não era lá que elas faziam sexo, uhum. não Sim. podia. Ela ali era um lugar de encontro. Uhum. Sim. E tinha uma casa no fundo daquela chácara que era para essas coisas fechadas. Uhum. Sim. E esse meu amigo alugou lá, pois 20 mulher trouxe amigos, eu junto, todo mundo nu. Aí contratou um conjunto de uns velhos para tocar serestre. <laughs> e os velhos não queria ficar pelado aí tá então tem que tirar a roupa aí Ficaram de cueca, samba canção uhum. meia branca sapatinho preto só também uhum. sem camisa tudo tocando sério uhum. <laughs> uhum. E eu não aí, meio gente. pelado na cabana você é pelado eu pelado mas deve ter ficado animado numa festona dessa aí o Sérgio para mulher eu sempre fui animado tá? desanimado <laughs> eu não sou até hoje é. É, né? Não é, meu amor? Olha oh, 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 ela, oh, vai te dar um sossega-leão aí, hein? Ô, oh, Sérgio, e outra coisa muito legal, assim, que o, a gente vai falar um pouco de Pantanal agora, né? Que a novela, a primeira novela, né? Assim, Sim. Que você que foi o cupido, né? Posso dizer assim, né? Que, que ajudou a... a novela surgiu por conta de você, né? Que você que deu a dica lá pro. Bem, o Benedito é, Rui Barbosa. É, O Benedito Rui Barbosa muito amigo da gente, né? E ele tinha terminado de fazer as novelas, ele só fazia a novela das seis. E o sonho dele era fazer uma novela no horário nobre da Globo. Uhum. Aí ele tinha terminado uma novela, e eu falei, Rui, você está cansado, né? Porque trabalha demais, né? É, trabalha demais. Aí imagina, eu, né? eu, eu peguei e falei, vamos embora, vamos lá pegar meu avião e nós vamos para o Pantanal, tinha um hotel. E fomos para lá. Eu levei o Rui Barbosa. Quando ele pisou Sim. lá, ele olhou aquilo lá e falou, meu Deus, eu vou fazer uma novela que eu vou tomar conta do mundo com essa novela. Olha só. Entendeu? Aham. Uh -huh. E aí ele fez o Amor Pantaneiro. Que era o um nome, que era o... Que era da Globo. O codinome. Ele antes. entregou a sinopse... Hum. Para a Globo. Para o Boni, Amor Pantaneiro. Não vão fazer não, não tem, não tem como fazer. E esse projeto foi guardado. O Atílio Ricó, depois, mudou-se para a Rede Manchete. Tinha matado Chico Mendes. Nossa, verdade. E a Cristiana Oliveira, rolinha. a Crica, tinha feito aquela novela. Da, da, a primeira novela da Manchete, que deu até, como é que era? Cananga do Japão. Cananga do Japão, É, Cananga do Japão. Que ela até saiu da novela porque ela queria, ela brigou. Ela, inclusive, ela falou uma entrevista comigo é. que ela brigou para ser a Juma, né? Queria ser outra personagem. Então o que acontece? Uh -huh. Mataram Chico Mendes. O Jaime Jardim era o diretor da manchete. Falou, pô, já está saindo do Cananga, temos que fazer uma novela rural. O Atílio Rico o Sérgio Reis tem um hotel no Pantanal que ele levou o Rui Barbosa, e o Rui Barbosa tem uma sinopse de uma novela do Pantanal. Vai atrás do Rui Barbosa. O Jaimon Jardim, muito esperto, inteligente. E lá foram atrás do. do, do, do conversaram. Falou: vai lá. não, Eu vou, preciso falar com o Bonner, vou te ponho no horário nobre depois no Jornal das Noites, né, do Jornal uhum. da, das Oito, o Jornal Nacional, entra no é um horário nobre, e ele nunca teve essa chance. Aí ele foi lá, conversou com o Boni o Boni falou, Rui, eu não tenho como te mandar. E liberou ele para fazer, mas não pode fazer o Amor Pantaneiro, que é nosso. Eu faço outra história. E depois eu volto. Aí fez Pantanal. Olha, fez Pantanal. Entendeu? E tudo Sim. começou com eles indo lá conhecer o, uhum. o hotel, uhum. para ver se fazia a novela da Globo. A Globo não quis. Uhum. E ela perdeu a chance. Nossa, que foi e assim. Foi uma audiência meu estúpida, Deus, assim. todo mundo parava para assistir essa Está novela. Tá aí hoje, né? ó, o, o é. remake dela aí é sucesso. Mas na, vamos é. falar assim do assim, no, naquela época que você começou a fazer a novela, né? Que você participou da novela. Como que eram as gravações assim? Para você foi tranquilo? Ah, nós ficamos um ano lá. Um ano? É, não porque era... você já tinha... Você já, você já era muito... Você já estava... Você estava inserido ali. Você já... que devia falar, ó, oh, aqui vai por aqui. Você já era meio que um guia ali, turista, é, não era? É, eu, porque eu, eu falei para o Rui Barbosa para trazer é. o Almir Sater. Fui eu que trouxe o Almir Sater para a novela. Falei, Rui, traz o Almir. Falei, por que o Almir? Porque o Almir toca viola. Ele é, é, é pantaneiro. pantaneiro. Ele Ai. tem, tem chácara lá dentro, ele pesca. A gente vive lá... Eu estou há 18 anos. Ele está lá a vida inteira. E vão precisar de um assessor técnico para assuntos aleatórios que tem lá dentro, que as pessoas não sabem. Uhum, tinha uma, uma cena do Juventino com a Guta, que era a Luciana Adame, eu sentar embaixo de uma árvore, eu vi que tinha um buraco. Falei: não, senta aí, traz um pau. Peguei, cortei um pau de guatambu, pus um pau, dá, dá, ó, dá óleo diesel aí, pum, foi fogo. Fui lá, botei ali dentro, saiu duas cascavel. Eles iam sentar ali e filmar, a cascavel vinha e pegava pelas costas. Olha... Você tem que estar muito esperto. Tem uma cena que a a, a... a última vez que eu fiz uma entrevista com a Crica, ela, ela falou de você, que você salvou a vida dela. Você não acha? Ou você se recorda disso? Ela falou isso, olha isso. Ó. Teve um caso muito interessante que aconteceu, que tem até na internet, é difícil de achar, que o Sérgio Reis, ele, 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 que, ele viu essa história, ele é testemunha. Eu tava numa, num pedaço de madeira, assim, sentada daquele jeito da Juma, uhum. é, e abri o peixe e tava tirando as vísceras do peixe. Nisso, vem um jacaré para poder atacar a minha mão por causa do cheiro ah! das vísceras do peixe. Daqui a pouco o Sérgio Reis tava do lado da câmera, né, na, na, na prainha, a gente tava Sim. na água. E aí ela, ele assim, crica o jacaré! <laughs> na hora que, ela falou, que ele falou, crica o jacaré, eu sei que eu... <laughs> Pisei em cima da, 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 da madeira, assim, quase caí, corri. Marquinhos correu. Menina, que perigo! É. Eu, eu pulei em cima e dei com é o pé na que cabeça do é é um jacaré. quer dizer, foi, eu acho que o Pantanal foi meu marco, assim, foi o divisor de águas da minha vida. Que lindo. Vida. Isso é verdade. Tinha um peão lá, o Eupídio. Falei, eu você deixa o jacaré chegar aqui, pega um bambu, dá na cabeça dele. Eu precisei pular e daí chegar em cima do jacaré. Ele não ia pegar ela e ver, ia no peixe. Aí nós abrimos aquele peixe, joguei a víscera para o jacaré e, ele, e foi, aí ele. foi embora. Foi embora foi e, embora. e co conseguimos fazer a cena. Mas você nunca teve, assim, algum tipo onça lá no Pantanal? Eu passei ataca... um susto com uma onça com uma que ela andou no meu lado, que a nossa pista foi aterrada, e eu fui do fundo lá pegar a goiaba, porque o antigo dono da fazenda tinha goiabeira, ele, ele criava porco com goiaba. E eu tinha uma cozinheira que fazia um doce de goiaba que eu, Ai, adoro. Que Ai, eu adoro. Aí eu fui né? lá, estava com, com a barriga cheia de coisa, um saco. Um uma... Saco de goiaba? Um, e uma, uma, uma coisa de, de feira, uma, Aham, uma, uma sacola, sacola de feira. De feira Aham. cheia de goiaba. E a onça começou a andar embaixo de mim assim. <gasps> Sai daqui, eu. E você não pode correr. Ah, é porque senão ela ataca, não né? É. Aí eu tô olhando para ver eu tô à distância. Eu tava no meio da pista, tinha mil metros a pista, e eu comecei a pegar goiaba e sai daqui, vagabundo! Atiramos brigando com ela. Aí, quando chegou no meio, ela pegou e virou para a esquerda e foi pro mato. Aí eu acelerei fui para casa. É. Daquele dia eu nunca mais andei desarmado. Ou eu andava com 38 ou com uma Vichesse 44, que eu tenho até hoje. É? é. Nós filmamos pode... lá com uma onça. Nome, eu me lembro que era o nome dele era o um macho Marco nome do meu filho meu onço. meu onso essa é lá nessa nessa nova filmagem do Pantanal uh -huh. tem uma que é do, que a Juma fala que é a mãe dela Está uh -huh. perto dos atores ela é criada em casa ela uh -huh. tá dorme na cama junto com o dono uh -huh. e assim o, você não teve vontade de participar do remake do Pantanal porque teve tá, tá não, rolando eu agora sabia, assim. eu sei que uma coisa funciona como funciona o autor, ele tem a ideia dele, a Globo tem o, o elenco dele, pegaram novos atores, como é o caso da, da, desses atores novos. E, para mim, não era bom. Tipo, não tem como lembrar de Pantanal. Quer tá saber que... qual foi o sucesso de Pantanal? Ah. Eu estava com a Ângela, o Clésio Andrade, né, e a Adriene. nós estávamos em Roma. Fomos na Via Ápia, naquelas ruínas, onde uhum. o imperador esperava... Os guerreiros que chegavam, né? E havia a Via é toda de pedra. Uhum. Os cavalos subiam até lá em cima. Ele recebia. Quando nós estamos descendo a pé, tem um murinho baixinho, igual esse toco aqui. E tem um menininho sentado, tocando sanfona. Tipo o Zezé de Camargo, quando tinha 10 anos, tocava sanfona. Sim, sim. Com uma caixinha no chão. Pedindo um dinheirinho, uma moedinha. Tocando ali, né? Uhum. Ganhando os toquinhos dele. Aí eu falei em italiano. Eu falo bem italiano, né? Eu falei, conhece algum, algum artista brasileiro? Sim, toca na música brasileira. Sim, toca por Aí ele tocou o Roberto Carlos. Você é meu amigo de fé. É, aí eu comecei filho. a cantar com ele. Ele tocando, solando, e eu... Você é meu amigo de fé, meu irmão camarada. Aí ele falou, aí eu te conheço. Não, não me conhece. Eu sou um cantante brasileiro, mas vivo em Brasília. No Sei tiberio de La Novela Pantanal. Ah, ele me assistiu na Itália. Olha que demais. Ganhei minha vida ali. Olha. Um menino italiano de 10 anos que era meu fã. Olha, seu fã te acompanhava. Tá vendo como que eu tô falando? Aí eu falando? dei 50 euros pra ele, né? Você deu 50? <laughs> olha que. Regalo! Pô, louco. Belo regalo! Com esto. É regalo. Com Ô, Sérgio, e, e você, você vai muito ao Pantanal, tipo, parece que você vai de avião, né? Você gosta da máquina, né? É, sim, claro. E é verdade que você já caiu já, de avião lá no Pantanal? Três, três vezes. Três vezes? Avião pequeno, é bom por causa disso. Luciano Huck não caiu com a Angélica as crianças? É, graças a Deus você tá no no, no, no Mato Grosso do Sul, que é tudo não. reto, né? Eu arranquei asa, bati em árvore, caí na lagoa. E você não deixou com trauma, assim, de voar, de ficar com medo? Nada, medo. Volta com o nosso sensacional, gente. Chegou uma outra parte muito gostosa aqui do programa, com a entrevista, né, com o Sérgio Reis. E tem mais coisas aí que tem surpresinha para ele também, que a gente preparou, tá? Sensacional essa entrevista, então, ó, roda aí. Ô, Sérgio, e a pandemia, assim, como que foi? Assim, Você passou bem na pandemia? Como que foi? Porque o show cai, cai né? Tem que ficar mais tudo, em casa. Não cai, Hã? Dois teve. anos sem trabalhar. E aí, como que faz os boletos, não a, Eu não tenho a rede de TV, não sou só Ah, tá, vai pra isso não, vai. Sócio, e você teve medo, assim, da pandemia? Você chegou a pegar Covid, alguma coisa assim, você ficou Peguei mal? Peguei essa última, eu e a Ângela, ah. e, e na verdade essa Covid ela é fraca, ela não é forte. É, porque é vai, É né? tipo de resfriado, né? Aham, uh -huh, Mas é, dá, dá uma sequela muito grande. Uhum. Qual é a sequela? Dor muscular. Sim, sim. Dói tudo. E esquecimento. Você esquece. Não, mas o, a, o que a gente está conversando aqui, você não esqueceu de nada, mas esquece o que. O, é o que eu tomei meio gole de pinga lá dentro <laughs> para mimar. Você gosta dá, de, daquelas pingas enraizadas? Você tem cara ó, que gosta você daquelas pingas enraizadas. Tem pinga eu tenho um armário, vocês vão lá, vocês vão pousar Cê, lá Você eu tem vou, cara que bota aqueles aí. Eu que vou buscar vocês ah, aqui, eu vou levar delícia. o meu Canamara. Tem um armário igual esse aqui, lá só de cachaça. E você chegou a perder alguém assim, da, de, próximo de você de Covid, alguma coisa assim? Não, eu sinto ter perdido o Agnaldo Timóteo. Ai, é triste. Todos, nem todos me fala, nem que me fala. que nos deixaram esses artistas. É. Foi nossa. muito triste, muito triste. É. Eu a gente deixa a nossa, nosso nosso é. carinho, nosso amor, nossas orações às famílias que perderam seus familiares, seus parentes com essa Covid que foi judiou do Brasil muito. Uh -huh. Muita gente chorou. Sim. Pai de família que perdeu, mãe, ah, nem fala. Mas... Nossa, triste, Isso né? Foi muito triste, muito foi, triste. Foi, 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 foi sofrido. Eu, eu agradeço a Deus por... Peguei fraco essa rua, eu e a Anja pegamos, mas não é. tivemos muito... Muita coisa, não, porque o que vem pra mim eu vou tirando de letra, né? Uhum, eu tenho essa coisa fácil, né? Sim. Você não tem deixa Eu caí do palco, arrebentei-me todo. Não, você caiu do 25 quinto andar, sei lá, <laughs> né? Porque você é 1,90m de altura. E era alto o palco, alto. né? E eu trinquei nove vértebras. Meu Deus. Quebrei oito costelas. Ah. Perfurei por mão direito. Meu Deus. Trinquei esse ombro e luxei esse joelho. Você lembra? Como que você caiu, Sérgio? Você lembra? Você tropeçou e você. eu canto mesmo... panela velha? Ah. Não me interessa se ela é, é coroa, vou na porta e faço. Canta aí, panela velha. Quando eu pus o pé, panela velha, eu não tinha. Ah, por causa da fumaça, você, aquela você fumaça no falso. palco. Essa maldita fumaça, palavra feia essa, mas pouco como esse saco, eu não deixo por fumaça no meu palco mais, porque eu não enxerguei onde estava e fui para baixo. Eu demorei quatro horas para entrar três degraus do ônibus para ir para o hospital. Meu Ninguém Deus. punha a mão em mim. É, porque não pode mexer, né? Porque Imagina tá tudo oito quebrado. costelas quebradas e o pulmão perfumado. dói pra caramba isso, hein? Eles fizeram uma, uma, uma. Arriaram as suas poltronas, puseram um monte de, de, de cobertor para ficar macio. E aí eu, eu deitei, Nossa, fui o direto cheiro. pro hospital, fiquei 13 dias internado lá, na UTI. Uh -huh. Mas eu fiquei 90 dias sentado numa poltrona. Não Quem quebra a costela não, não deita. deita. Tem que ficar, dormir sentado? Ah, tem que encostar, sim. Você não, não pode mexer é nada. Uhum. A Ângela queria ficar comigo. Ângela, vai dormir. Não, vou ficar aqui. Eu vou ver filme de sacanagem, Ana. Vai, vai dormir. Ah. sacanagem Nossa, Sérgio, você, você é animado, hein? <laughs> Falando em Ângela, como que você conquistou a Ângela? É, nós somos amigos há 35 anos, 38 anos, ela é mais de 30. Ah, você hum. era ela é, é vocalista, gravou com todos esses artistas aí que você conhece. Uhum. Primeiro do Leandro Leonardo, primeiro Titã e Chororó. Gravou comigo, gravou no DVD. Além dos internacionais, a Ângela é uma vocalista internacional. E depois ela se separou do marido e nós acabamos acertando as coisas. Nunca tivemos nada. A Angela é uma menina séria na vida dela, sabe? A Angela é uma evangélica correta. Tem a filha, tem a netinha. Uhum. Nós Sim. temos uma netinha agora. No final, resolvemos casar e... É. Então, aí. Já 18 anos. 18 anos já? Meu Deus do céu. Então, foi difícil conquistar o coração da Ângela, então, hein? Não é uma conquista, é. é uma amizade que vem de longe de, longe, de longe, de longe. Mas quando que foi o dia, assim, que você rolou aquele clima, que não, rolou o Não, porque mesmo? aconteceu assim. Ah. Ela tinha... Separado, queria separar do marido e ele não ia embora. Hum. Aí, um dia, eu falei, como é que tá o... Como é que o Zé de ontem já foi embora? O Zé de ontem é a gira que eu faço. O Zé Pecadinho. de outro? Zé de ontem. Ah, de ontem. Ah, não acordou ah. para hoje ainda. Ah. ele não vai embora, mas eu não quero mais, Sérgio. Eu estou bem, eu não amo mais. E, e, mas eu estou tô, tô dormindo com a ninha separada, eu não quero mais. E se eu passar esses seis meses? Eu falei, ah, eu dou um jeito para ele ir embora de cá. Como é que você vai fazer? Você chega em São Paulo, chega nele e fala, Fala, olha, Guilherme, você tem que ir embora agora porque eu vou casar com o Sérgio. Ah. Ela Como? assustou. Ah. Como casar? Não, já casar nada. Fala que eu vou, vou lá te buscar. Ele tem que ir embora. O que vai uh -huh. fazer? Eu te ajudo nisso. E quer saber? Só tem uma mulher que eu caso é você, porque eu te conheço. Com outra eu não caso. Olha Pensa só. Pensar nisso. E assim foi. Gente, que historinha bonita. E daqui a pouco ela vai cantar pra gente, viu? Volta com o nosso sensacional, gente. Chegou uma outra parte muito gostosa aqui do programa, com a entrevista, né, com o Sérgio Reis. A gente conversou, a gente tocou o berrante. Vamos falar a verdade, eu fui um fiasco, viu? Porque o bichinho tem um fôlego ali, o Sérgio, aquele homem quase de dois metros de altura, mas o bichinho toca um berrante bonito, viu? E tem mais coisas aí que tem surpresinha para ele também que a gente preparou, tá? Sensacional essa entrevista, então, ó, roda aí, Ô Sérgio. Você lembra a última vez que a gente. Você foi no Sensacional uma vez? Isso faz muito tempo. Acho que no comecinho do Sensacional eu me aventurei a tocar o berrante. Vamos ver a. Ah, ó, essa cena. Meu Deus do céu. Lembra dessa Como cena? Que, o negócio respira só. So... Ixi, o negócio não vai dar certo aqui hoje, hein? Agora. Vai virar pra cá ou pra lá? Deixa eu segurar aqui, que, senão eu não, não aguento. Vai lá. Aqui é grande demais, gente. Oh. Você beija a barriga de neném. Que? Não vai, vai. pagar mico hein? Não vai, vai. pagar bico. Eu achei que ia beijar. Abafa, o... né? É Entendi. Tá, outra coisa. Vamos Se lá. Se você fizer melhor do que ele, te levo pro SBT, triplica o seu salário. Uau! É. Gente, cruza os dedos. <laughs> Vamos lá. É, aí. Mas peraí, e chupa? Como F que é? Chupa vai. não? Como que é? Não, desculpa. Você vibra o lábio e encosta. Vai vibrando e assim. não. Lantaneira, mais fajuta, viu? Vai vibra fora. Vibra fora pra, pra, pra onde? Aí antes de encostar. Você... Vai, vai, assim? Vai, vai, assim... vai, Isso, vai, vai. Não. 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 <laughs> vibra e encosta. Fora. Antes, antes. Sim. Vai, Hã? antes. Faz, vibra. Luda? Não, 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 você não entendeu. Não Faz fora. Esquece o berrante. Agora vai. Que mico, hein, colega? <laughs> Minha Tão bonita fazendo isso, na TV. Gente, que mico, Sejão! É, é Ah, fácil. Sergão, eu treinei um pouquinho, será que eu melhorei? Vamos testar agora de novo? Quer tentar? Vou. Deixa eu limpar aqui, senão eu vou deixar tudo borrado aqui. Depois a Sônia. A Sônia, a Ângela vai te dar uma. Um. Você pegou Covid? Se eu peguei Covid, peguei. É por isso que esqueceu o nome, falei que pega. Tirou o Sony. Não, eu, a Ângela! Vamos lá. Como que é? Sopra e vai o negócio, né? Uhum. Não, é. Não fala é som nenhum, é. <laughs> uhum. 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 oh, é Exprime mais o lábio. Uhum. Ah. Ó, oh, saiu um pouquinho yes. agora, né? Força. Vai, eu vou levantar. Peraí, agora vai. Vai arrancar os fios aí. Vai, vamos ver. Vai, boa <laughs> Hoje já Ângela tá reajando bem. Que... Ai, Ângela, me hoje Ângela, sabe tocar? Sabe? Sabe, Ângela? Vem cá tocar, Ângela. Vai, Ângela. Você vai cantar e você vai tocar o berro. Vou limpar aqui. Eu não tô com Covid, não, tá? Tá tudo limpinho. Sou pobre, não, mas sou limpinha. Eu não sei. Faz tempo que eu não toco. Não, mas toca aí. Vai. Eu limpei aqui. Vou fazer todas as técnicas que você me ensinou. Vou tentar usar aqui. Então, a é, é, boquinha de barriga de bebê. Barril, é. Opa! E eu ri dela. Né? Cadê, o, cadê seu filho? Seu filho tá aí, né? Cadê ele? Marcos, cadê? Gente, esse bocal é muito grande, bem. É, isso aí tem que ah. ter oh! a... Yeah! Nossa, Ângela, me ensina, Ângela. Mas é fácil, fácil. Mas como que é fácil? Você faz assim, ó, com a boca. Uhum. Coloca o berrante aqui. Ah, viu? amassa a boca aqui, oh, ó. É, isso mesmo. Ah, oh, vai... eu tava fazendo errado. Deixa eu ver. Limpa aí, limpa de novo. Não, você tá bonitinha. Pera aí. Assim, virado assim, né? Sim. Tanto faz. Não, é a parte põe de cima aqui, também. ó. Põe aqui, Daniel. Aqui? Isso. Uhum, uhum, uhum. Não faz força. E faz. Uhum. Não faz assim, ó. Não pode encher de ar. Uhum. É quase isso. Vai. Não, você sabe que uma, uma vez uma eu sou semana. persistente, né? Você vai ver se eu não vou arrumar um berrante e vou ficar tocando. A Cheio próxima berrante, vez. Não tenho. Eu vou mandar um pra você. Tá. A próxima vez que a gente se encontrar, eu vou estar tá melhor. Vai estar tá melhor do que do passado, né? Melhorou um pouquinho. Melhor do que o primeiro que você fez. Do que aqui. a primeira vez, tá, né? Tá melhor. bom. Cadê os meninos? Pra gente cantar. Ah, oh, Olha. Ó. Oh. É que nem ele não dá. Bem né? devagarinho. E leve. É, leve, é, não é Toda essa leve. força, não. Não. Tem um momento aqui no, no, no programa, Sérgio, tem pessoas especiais. Que fizeram, que são muito especiais na sua vida, que fizeram questão de mandar algumas mensagens. Então dá uma olhadinha aqui. Olha só que demais, olha. Ei, hey, Coisa boa. Meu grande amigo Sérgio Reis. A gente se conheceu há muito tempo atrás. Tem uma história muito grande nesse Brasil. Tenho vocês. Dentro do meu coração. Sejão é sem dúvida a referência musical de muita gente e a referência também individual de personalidade brasileira que dá um bom exemplo. O povo brasileiro. Ame esse Sérgio. Daniela Albuquerque da Rede TV, aqui é o Padre Alessandro Campos. Estou aqui para falar de uma pessoa que é muito especial para mim e para todo o Brasil e fora. Nosso grande Sérgio, Sérgio Reis. Você sabe que eu sou seu filho adotivo. Eu sei que você é o meu grande paizão. Até porque infelizmente perdi meu pai muito cedo. Obrigado por você existir e fazer parte da minha vida. Parabéns por esta homenagem, Daniela, que vocês estão prestando ao Sérgio Reis. Deus abençoe vocês. Um grande abraço para toda a família da Rede TV e uma benção especial do Padre Alessandro Campos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oi, amor. Vim aqui para te fazer um surpresinho de novo falou aí e falar tudo que, tudo que vem no meu coração. Dizer que eu te amo, você já sabe, que eu te amo muito eu amo viver com você, você é um ser humano maravilhoso. Eu agradeço a Deus todos os dias por ser a sua esposa e sinto o maior orgulho disso. Te amo muito. Pai, marco aqui, passando, para te deixar um beijo, agradecer a Daniela, o carinho com o senhor, com sua história. Estou aqui no estúdio preparando o seu próximo DVD que sai agora em novembro. Dizer que o senhor sempre pode contar comigo. Um beijo carinhoso. Deus continue te abençoando. Ai, oh, que lindo. Olha, Deus já me abençoou porque eu tenho a Ângela e tem esse filho aqui atrás. <laughs> o Marco é um filho abençoado. É, é né? Ele Sempre cuidou da mãe dele, a Ruth, 13 anos com Alzheimer, não deixou eu internar um dia. Falei, Marco, fica calmo. Vamos pôr a mãe uma semana numa clínica. Vai surfar, vai fazer. Não, pai, eu vou cuidar da minha mãe. Até o último suspiro dela. Um filho, eu tenho filha que não faz isso, ele fez. Então, eu tenho muito orgulho dele, tenho muita honra de ser pai dele. Ó, oh, só para encerrar, agora encerrar, que você ficou me devendo, que você falou lá o um negócio, qual que é o segredo da beleza de Sérgio Reis? Só para encerrar aqui, vai. Eu sou um cara sereno. Eu não ligo para nada. Eu não estou preocupado se o carro pegou fogo, se bateu. Eu não ligo. Tanto é que eu estava no Círio Libanês, tive um câncer de próstata esse ano passado, e uma das vezes o, o, o senhor que foi buscar meu carro na garagem bateu a porta do meu carro sem querer. Aí ele veio apavorado, Seu Sérgio, olha, mas só a porta do seu carro, nós temos uma caixinha, nós vamos pagar o senhor, depois desconto do de meu ordenado. Eu falei, não, senhor, o não vai pagar nada. Mas, seu Sérgio, o seu carro, eu não me chamo lata, tá, senhor. Não quero. Deixa aí, eu arrumo um tonto que bate no meu carro depois, mas eu seguro pago. Não, o senhor não se preocupe com isso. Tá aqui eu tinha separado 20 reais para o senhor, é sua caixinha. Muito obrigado. Ah. Ele falou assim, para quê? Para que eu vou cobrar dele? Ele podia até perder o emprego, era a minha preocupação. Ele é assim com ah, tudo. Por causa ah, de uma ah, lata, então eu é. falei para ele, "Ó, se pegar fogo ali, eu não deixo pagar, não. Deixa queimar, o seguro que pague. Uh -huh, não tem sim. essa. Tinha uma senhora até elegante. Ela falou assim: agora eu sei porque o senhor é amado. Ai, que lindo. Uma mulher chique então, tá os... com o motorista esperando uhum. o carro dela. Eu sou assim, eu, eu, eu sou tranquilo. Ela fala que eu tomo alguma coisa nos meus remédios que me deixa caro. Entendeu? Agora não pisa no meu carro. Aí é. você fica nervosinho. Aí, Aí vira uma oncinha lá do Pantanal. Eu já fui preso nove vezes. Nove vezes? Com briga. Meu Deus. Fui preso. Não era danado. Quando, eu era, jovem. quando eu era, eu jovem. era jovem. Agora não, agora eu estou velho. Tá... Tonto. Não faço nada. Ah, Sérgio! Agora, minha minha, minha uh -huh. preocupação é o amigo que não está bem. Está bem, está uh -huh. bem ótimo, estou feliz. Eu, é isso que eu quero. Eu, eu fico doente quando eu não posso ajudar um amigo. Uh -huh. Entendeu? Esse é o segredo. Eu segredo. amo as pessoas. Sente palmas para o <laughs> Segredo. Querido, muito obrigada. Obrigado, muita velho. gratidão muito por você muito estar bom aqui. Ângela, muito obrigado, obrigada, Márcia. Né? Muito obrigada, viu? Obrigado. Gente, parabéns. Ei! Gente, o que foi eu. Que fiasco, vamos falar a verdade? Não, fala sério, gente. Tava muito ruim, né? Não, tava muito ruim. Eu tocando aquele beijo. Não, da primeira vez foi ruim. Da segunda foi mais ou menos. Quem sabe da terceira vez, nossa, hein, Sérgio Reis? Gente, ó, Sérgio, muito obrigada, viu? Olha, amei passar esse momento aí com você, com a sua família. Um grande cantor, um grande ator. Que delícia, viu? Que olha, eu tenho certeza de casa que vocês curtiram bastante, né? Que trajetória que esse homem tem. Que energia boa. Pessoa do bem, simpático, alegre. Olha, um super beijo pra você, viu, meu amigo? E eu vou. Agora, ele falou que vai, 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 vai trazer uma linguista para mim que é boa, disse que vai me convidar para ir na casa dele. Tô esperando o convite, viu, Sérgio? Um beijo, viu? Amei tá com você. Gente, infelizmente, né? Você acredita, plateia? Ah, mas semana que vem eu tô de volta. Ah, semana que vem vocês estão aqui de volta comigo. Muito obrigada pela audiência, pelo carinho. E lembrando, ó, que toda quinta-feira, 10h30 da noite, a gente tá aqui, ó, grudada aqui na telinha da RedeTV. Um beijo enorme no seu coração, fique com Deus e até a semana que vem. Valeu, gente. Obrigada.